pouquinho. Tem muito o que fazer. Senão não pega tudo, né? Corta. Bom, vamos gravar, depois a gente vê, vai ser um teste. Todas bem, todas se encontram bem. Já praticou antes, Fabi? Já? Pouco? Então tá. Hoje vai ser uma aula... Eu sempre falo que o yoga é para todos, mas dentro dos asanas a gente busca variações. Então, às vezes, se você não consegue chegar no estágio máximo do asana, tem as posturas antes, os asanas antes. Então, eu sempre vou dando as opções. Hoje a gente está na lua crescente, então eu sempre gosto de trazer a questão das fases, né? Eu gosto muito da parte da oração do Pai Nosso, que fala assim como no céu, na terra. Então, se acontece no céu, reverbera aqui nos nossos sentimentos, nas nossas atitudes, nas nossas emoções. E o yoga traz muito esse olhar de observar, né? Observar o que acontece. E nós, mulheres cíclicas, temos muitas fases durante o mês, né? 4 fases aí. E muitas vezes a gente se cobra muito, a gente quer dar o nosso máximo quando a gente só tem o nosso mínimo. E isso acaba nos frustrando, trazendo para esse lugar de tristeza muitas vezes. E saber que temos outras mulheres, né, que essa força de união entre as mulheres é muito importante para nós, né? Assim como antigamente, né, que tinha muito essa união das mulheres da família e tal. Hoje em dia a gente acaba às vezes buscando fora, né, da família, porque muitas vezes não compreende a gente. Então, que a gente possa ser fortaleza, né, uma das outras em tantos momentos que a gente passa na vida, tantas fases, tantas histórias, né, que a gente possa ser fortaleza uma das outras. A gente vai iniciar nossa postura lá de meditação, no Sukhasana, que são a perninha de índio, perninhas cruzadas. A gente vai deixar as palmas das mãos voltadas para cima. E o tronco ele vai seguir retinho, como se tivesse um fio puxando bem o topo da sua cabeça lá em direção ao céu. E a partir daqui, a gente vai fechando os olhos, se conectando com a respiração, observando o movimento que o seu corpo faz quando você inspira e quando você exala. Observando a expansão do seu corpo. Ao inspirar, você observa o seu abdômen se abrindo, trazendo ar lá para o seu peito, enchendo bem o pulmão. E ao exalar, vem acontecendo um movimento ao contrário, esvaziando os pulmões, levando o ar lá para o seu abdômen. Eu te convido a trazer a observação para o seu corpo físico. Como você chega hoje no seu tapete. Existe alguma dor, algum desconforto? Observando também seu campo mental que você vem alimentando nos seus pensamentos. E ainda observando o seu corpo energético. Como você sente sua energia.
Pode ir soltando a língua do céu da boca, distensionando as sobrancelhas. E cada vez que você exala, você traz os ombros mais para baixo, em direção à sua lombar, para que comece a soltar tudo o que ficou do lado de fora. Na próxima inspiração, a gente vai unir as palmas das mãos em frente ao peito, como forma de Anji Mudra, que é esse sinal de reza. E a partir daqui, eu te convido a colocar uma intenção na sua prática. O que te motiva a estar aqui no dia de hoje, tirando esse momento para vocês. E aos pouquinhos, pode desfazer nas mãos, levando as mãos lá nos joelhos. Eu esqueci de perguntar, mas tudo bem fazer gravações e fotos? Então tá. Como eu falei, a gente tá na lua crescente, e essa lua crescente, ela tá no signo de Leão. Eu não sou astróloga, sou aspirante, então eu sei algumas coisas e eu trago para vocês. E o Leão é um signo de fogo, de ação, né? E a lua crescente, ela vem para potencializar todas as intenções que a gente coloca na lua nova. Então, há uma semana atrás, qual que era a tua ideia, a tua intenção? O que você tenta recordar, o que você buscava? E aí agora é o momento de germinar, de colocar intenção, força, ação, né? Já estamos no signo aí da ação. Então, realmente potencializar os teus projetos de uma semana atrás. Jenny, não lembro, não sei. Coloca uma nova intenção aí, um novo planejamento para a gente fazer essa aula com a intenção de trazer insights e abrir o nosso corpo físico, mental e energético para que essas ações elas possam acontecer. Então a gente vai começar acordando o corpo, depois a gente vai partir para os asanas de ação, a saudação sol, e aí a gente volta para o relaxamento e depois faz um pranayama para ativar um pouquinho mais essa força que vem lá do centro do corpo. Então a gente vai começar acordando a coluna, a gente vai inspirar e levar as palmas das mãos lá em direção ao céu, exala, a mão direita vai lá do ladinho do seu do seu quadril e a mão esquerda passa lá por cima, pode olhar lá em direção ao seu cotovelo, isso. E aí aqui inspira 1, inspira 2, inspirou 3. Na quarta inspiração, volta o centro, alonga mais a coluna, exala, novamente, lá pro outro lado, mão esquerda na lateral e a mão direita traciona lá em cima, leva o olhar em direção ao cotovelo. Inspira 1, inspira 2, inspirou 3, na quarta inspiração, voltou ao centro, uniu lá, levou as palmas das mãos lá em direção ao céu, exala, agora as mãos vêm lá atrás do quadril para abrir o peito, então vai elevar, rotacionar os ombros para trás, para baixo, encaixar as escápulas, inspira, eleva o olhar lá em direção ao céu, inspira 1, inspira 2, inspirou 3, na quarta inspiração, voltou ao centro,
Novamente, inspirou, levou palmas das mãos lá em direção ao céu, exala. Agora vai levar o tronco à frente, vai levar as palmas das mãos onde ela chegar e relaxar o tronco lá em direção ao chão. Pode levar a testa em direção ao seu tapete. Isso, inspira 1. Inspira 2. Inspira 3. E na quarta inspiração, veio voltando devagarzinho, desenrolando. E quando chegar lá no centro, a gente vai trazer as palmas das mãos no chão e passar as pernas lá para trás para entrar em 4 apoios. Isso. Em 4 apoios, observa se os punhos estão na direção dos seus ombros e se os joelhos estão na largura do quadril. Perfeito. E aí, a partir daqui, a gente vai inspirar na vaca, levar o olhar lá em direção ao céu, arredondar a coluna. Exala, traz o queixo em direção ao peito, vai empurrar o chão com as mãos e arredondar a coluna, levando o olhar lá em direção ao seu abdômen. Isso. Inspira, volta a vaca. Perfeito. Exala. Voltou lá no gato. Vamos fazer 5 ciclos. Inspira. Isso. E exala. Fechando os 5 ciclos, vamos voltar lá em postura neutra, em 4 apoios neutro. E vamos soltar um pouquinho o punho. Então a gente vai inspirar o centro, exalar, vai levar os ombros um pouco mais para frente do seu dedo médio. Inspira, volta ao centro, exala. E fazendo um alongamento lá, bem lá no punho. 3. 2. 1. Isso. E aí, a partir daqui, a gente vai ativar a pontinha dos pés lá atrás, abrir bem os dedos das mãos, deixar eles bem esparramados e bem firmes lá no chão. E a partir disso, a gente vai empurrar o chão e levar o quadril lá em direção ao céu. E aí, no seu primeiro cachorro olhou para baixo, você pode ir soltando as pernas, fazendo pedalinhos, soltando primeiro um, depois o outro. Pode fazer movimentos com a cabeça para ir soltando o pescoço. Essa é uma postura bem completa que a gente usa a força lá nas mãos para empurrar o chão e levar o nosso quadril lá em direção ao céu. Inspira mais uma, exala. E aí aqui a gente vai vir caminhando com as mãos lá em direção aos pés. Chegou com as mãos lá em direção aos pés, relaxa, solta a cabeça em direção ao chão. Solta o tronco. Inspira mais uma, exala. E a partir daqui a gente vai vir desenrolando, vértebra por vértebra, encaixando até chegar a cervical. Chegou com a cervical, inspirou, elevou palmas das mãos em direção ao céu. A gente vai trazer o pé direito lá na frente do pé esquerdo, pela lateral. Isso. Inspirou o centro, exala, vai levar o corpo lá para o lado esquerdo, para fazer um C com o corpo. Isso. Inspira um. Pro outro lado, Ana. Isso. Não, tá certinho o pé. Isso. Inspira 2. Inspirou 3. E na quarta inspiração, voltou ao centro, voltou com os pés paralelos e aí a gente vai compensar para o outro lado. Isso. Inspira, cresce, exala, lado direito. Isso. Inspira 1. Inspira 2.
Isso. Cuidado só pro pescoço não comer o seu ombro. Inspirou 3. E na quarta, voltou ao centro. Inspira ao centro, exala, palmas das mãos em paralelo. Todas bem? Vamos ativar então esse fogo, essa ação com a nossa saudação ao sol. Vou até tirar aqui já, que sempre dá uma esquentada. Então lá na frente do tapetinho a gente vai deixar os dedões dos pés unidos, os calcanhares levemente afastados, distensionando os joelhos, encaixando o quadril. Para encaixar o quadril, você vai puxar o pubis lá em direção ao seu peito e vai encaixar o cóccix, fazendo como se você estivesse segurando o cocô. E aí a partir daqui, inspira, traz os ombros bem pertinho da orelha, exala, encaixa as escápulas lá atrás e deixa as tuas mãos bem em direção ao chão, ativo. Isso. Aqui a gente entra na postura da montanha. Essa postura, ela traz aterramento, ela traz firmeza lá nos nossos pés para a gente entender as nossas raízes. E aí a partir daqui, vai inspirar, elevar palmas das mãos em direção ao céu, unidas, pode acompanhar com o olhar. Exala, relaxa o tronco à frente, solta a cabeça lá em direção ao chão. Inspira, alonga, cresceu a coluna, vai trazer as mãos ou na canela ou deixar lá no chão, veja como é possível para você hoje, mas aqui a intenção é que você alongue sua coluna. Se para isso precisar flexionar um pouquinho o joelho, não tem problema. Aqui a gente quer alongar a coluna. Exalou, levou as palmas das mãos no chão, flexionou os joelhos e vai caminhar numa prancha alta. Isso, inspirou na prancha alta, exala, a gente desce no chaturanga, quem consegue pode descer direto ou vai levar o joelho no chão, flexionou os cotovelos, arrastando lá pelas costelas, quase chega o peito no chão, mas não deixa ele chegar. Inspira, cresceu o peito lá na cobra ou no cachorro olhou para cima, inspira, exala, ativou a pontinha dos pés, cachorro olhou para baixo, empurra o chão com as mãos, estica bem os dedos das mãos e aí a partir daqui, inspira 1, pode continuar, isso, inspira 2, pode fechar só um pouquinho, isso, inspirou 3, na quarta inspiração, olhou lá entre as mãos, caminhou na frente do tapete, pode trazer um pé e depois o outro. Já chega aí inspirando, crescendo a coluna. Exala, relaxa o tronco à frente, solta a cabeça lá em direção ao chão. Inspirou, agora a gente vai vir com força de posterior para fazer essa subida. Então, força lá nos calcanhares, posterior do bumbum. Traz bem o abdômen lá em direção à sua lombar. E as palmas das mãos, ela vem subindo pela lateral, levando lá em direção ao céu, em frente ao peito e ao longo do corpo. Todas bem? Já sentiram calorzinho? Oi, tudo bem? Seja bem-vinda. Pode se organizar. Tem o tapetinho dela lá também. E aí a gente vai fazer mais uma vez essa sequência. Então lá na frente do tapetinho, vamos deixar os dedões dos pés unidos, calcanhares levemente afastados, abriu o peito, inspira, elevou palmas das mãos lá em direção ao céu. Exala, relaxa o tronco à frente, inspira, alongou, cresceu a coluna, exala, levou as mãos no chão, caminhou na prancha. Isso, sustenta a prancha, o quadrilzinho vai mais baixo, encaixa as escápulas, inspira. E ao exalar, pode levar os joelhos no chão ou descer direto, chatu. Inspira, Urdhva Mukha, exala, Adho Mukha. Ativou a pontinha do pé lá atrás e foi para o cachorro olhou para baixo. Isso. E aí, inspira 1. Com licença. Inspira 2. Pode continuar com as mãos lá. Pode continuar. Isso, só o quadril mesmo que sobe. Inspirou 3. Tudo bem? Será que dá pra ir? Dá.
E na quarta inspiração, pode olhar lá entre as mãos, caminhar lá na frente do tapete, trazer um pé e depois o outro, já chega alongando, crescendo. Exala, relaxa o tronco à frente. Inspira a força lá de posterior, mãos pela lateral e vai subir, unindo palmas das mãos, fechando o nosso sol e trazendo o nosso sol lá para o coração. Palmas das mãos ao longo do corpo. Todas bem? Tudo bem? Vamos fazer mais uma, prometo, que é só mais uma. E aí a gente vai dar sequência em outros ciclos da aula. Então lá na frente do tapetinho. Isso, pode vir lá na frente do tapetinho, Ame. Isso. Os dedos dos pés, eles vão unidos, os calcanhares levemente afastados, joelhos distensionados, encaixou o quadril, abriu o peito, encaixou as escápulas. A partir daqui, inspirou, palmas das mãos lá em direção ao céu. Exala, relaxa o tronco à frente, solta a cabeça em direção ao chão. Inspirou, alongou, cresceu a coluna. Exalou, levou as mãos no chão, flexionou os joelhos e desceu lá na prancha. Isso. Inspirou na prancha, exala, Chatu. Inspira, Urdhva Mukha. Exala, Adho Mukha. E aí sustenta 1. Sustenta 2. Pode ficar paradinha, tá? Isso. Pode trazer tua cabeça um pouquinho mais. Isso. E na próxima inspiração, olhou lá entre as mãos, caminhou na frente do tapete, já chega inspirando, crescendo a coluna, como se fosse uma mesa bem retinha. Exala, relaxa o tronco à frente. Inspirou, força lá nos calcanhares, palmas das mãos pela lateral, força no abdômen para trazer as palmas das mãos unidas lá em direção ao céu, em frente ao peito, ao longo do corpo. Todas bem? Já deu para sentir essa ativação aí no centro? Já dá aquele calorzinho, né? E aí, a partir daqui, a gente vai fazer umas posturas de estabilidade, de equilíbrio. Tá conseguindo aí, Vi? Quer vir mais pra frente? É? Então tá. Então, a gente vai começar com a nossa postura da árvore. Sempre nas posturas de equilíbrio, a gente procura estar bem estabilizado com os pés no chão. Quando é com os pés, né? Se for equilíbrio com a mão, as mãos. Mas a gente tem bandas, tanto na mão quanto no pé, em várias partes do corpo. E o que é esses bandas? São pontos de fechamento de energia. E aí, na mão, são 4 pontos. Embaixo do dedo mindinho, do dedo indicador, dedo polegar e aqui pertinho do punho. Esses são os 4 bandas da mão que a gente fica bem firme no chão para sustentar as posturas. E no pé a gente tem 3. No calcanhar, embaixo do dedão e embaixo do dedinho. Então, as posturas de equilíbrio em pé sempre vai estar com esses 3 pontos bem firmes lá no chão. Se precisar, levanta os dedos dos pés para você sentir esses 3 pontos e a partir disso, agarra o seu tapete com os dedos dos pés. Aqui você já percebe que tua estabilidade, ela muda. E aí, a partir disso, a gente vai trazer as mãos lá em direção à cintura. Inspirou, elevou perna direita, exala, vai abrir para a lateral. Abriu para a lateral, observa se o teu quadril foi junto. Se ele foi, dá uma voltadinha. A gente quer os 2 isquios apontando lá para frente. E a partir disso, a gente vai montar a nossa base. A nossa base pode ser ou com o pé lá no calcanhar, ou com o pé na panturrilha, ou com o pé do lado da coxa. E aí, se aqui você tiver confiança, você traz as mãos em frente ao coração. Se quiser se desafiar um pouquinho mais, elevou, palmas das mãos lá em direção ao céu. Se quiser mais um desafio, fecha os olhos. E aí, sinta esse desequilíbrio ou equilíbrio, observando que nada é estático.
mas tudo pode ter uma raiz, um firmamento na terra. E aí fica muito mais fácil quando se encontrar numa posição desafiadora a reencontrar o seu equilíbrio. E aí pode ir voltando devagarzinho. E a gente vai compensar lá pro outro lado. Então primeiro inspira, flexionou o joelho esquerdo lá na frente, exala, abriu para lateral. Esse é o espaço que você tem no seu quadril. Se você levar ele mais para lateral, você vai rodar o seu quadril. Então, chega no seu máximo lá com os isquios para frente e aí a partir disso, monta lá a variação que você fez do outro lado. E aí pode trazer as mãos ou em frente ao peito ou lá em direção ao céu. E ainda se quiser se desafiar um pouquinho mais, feche os olhos. Inspirou mais uma vez, na próxima exalação, veio voltando devagarzinho para ir desfazendo sem despencar da postura. E aí a partir daqui a gente vai entrar lá no nosso guerreiro 3. Então as palmas das mãos, elas vão ditar a complexidade. Não era complexidade, esqueci a palavra, mas enfim, o desafio da postura. Então, você pode estar ou com as mãos em frente ao peito, ou ao longo do corpo, ou ainda lá para cima. Então, aqui é a mais fácil, intermediária, e lá para cima é a mais desafiadora. Independente do que você escolher, a gente vai estar com os pés bem firmes lá no chão. E aí, a partir disso, vai inspirar e vai começar a levar o tronco para frente e tirar o pé direito lá do chão, levando o pé direito lá para trás e o tronco para frente, para fazer um equilíbrio lá na sua base esquerda do corpo. Isso, perfeitas. Como se o teu calcanhar lá atrás estivesse empurrando uma parede e eu tivesse com um fio puxando o topo da sua cabeça lá para frente. Inspira, exala, mais uma, traz força lá no abdômen, exala, e aí a partir daqui a gente vai levar o pé lá de trás, que é o pé direito, pro tapetinho e vai entrar na postura da estrela. Foi? Vou ficar de frente para vocês. Lá na postura da estrela, inspira, exala, a gente vai levar as palmas das mãos lá em direção ao céu e o pé vai ficar em 45 graus. Isso. Inspirou ao centro, exala, entrou na postura da deusa. E aqui sustenta, flexiona os joelhos, contrai o abdômen, inspira 1. Qual que é o nome dessa postura? Da deusa. E inspira 2. Inspirou 3, pode ir voltando devagarzinho, trazendo as mãos ao longo do corpo. E aí a gente vai fazer lá pro outro lado. Agora quem fica de base é o pé direito. E a gente vai rodar o corpo lá pro pé direito e trazer as mãos para onde você fez a variação lá do outro lado. Então, ou em frente ao peito, ou ao longo do corpo, ou lá para cima. E aí, vai tirando o pé esquerdo do chão, olhando lá em direção ao chão. Inspira 1. Isso. Inspira 2. Inspirou 3. E aí, vai levando com gentileza o pé esquerdo lá atrás. E a gente vai voltar de novo lá na postura da estrela. Isso. Inspira na estrela. Exala. A gente vai entrar na postura da deusa de novo. Então, flexionou os joelhos, abriu o peito, palmas das mãos em direção ao céu. Sustenta 1.
essa deusa que habita em você. Inspira 2. Inspirou 3. Pode ir voltando. Trazendo as mãos ao longo do corpo e a gente vai voltar lá na frente do tapete em Samastiti. Perfeitos. E aqui vamos inspirar, elevar palmas das mãos lá em direção ao céu. Exala, relaxa o tronco à frente. Inspirou, alongou a coluna novamente. Exala, relaxa a cabeça lá em direção ao chão. E a gente vai caminhar com o pé esquerdo lá para trás. Isso, pé direito entre as mãos, entrou num corredor alto, observa se o seu calcanhar acompanha a linha do seu joelho. E aqui no corredor alto a gente vai puxar esse fiozinho alongando a coluna. Inspirou aqui, ao exalar a gente vai levar o joelho esquerdo no chão, repousar o pé lá atrás, inspirou, elevou palmas das mãos em direção ao céu. Inspira 1. Inspirou 2. Inspirou 3. Na próxima inspiração, voltou com as palmas das mãos no chão, ativou a pontinha do pé lá atrás. E aqui vai um desafio, a gente vai descer no chaturanga, vai tirar esse pé direito lá da frente e vai sustentar. Quem conseguir vai descer em 3 apoios. Se for muito, colocou o pé no chão e desceu no chaturanga, não tem problema. Isso. Inspira, alongou na cobra. Exala, cachorro olhou para baixo. Só um ajuste, só uma passagem e aí a gente já vai inspirar, trazer o pé esquerdo entre as mãos. Isso. Entrou no corredor alto, inspira, exala, levou o joelho direito no chão, repousou o pé. Perfeito. Inspirou, elevou palmas das mãos lá em direção ao céu. Isso, pode afundar o quadril. Perfeito. Inspira 1. Inspirou 2. Inspirou 3. E na próxima pode levar as mãos no chão, ativar a pontinha do pé lá atrás, a mesma coisa. Quem conseguir vai voltar com o pé esquerdo lá atrás e ficar suspenso para descer em 3 apoios, ou vai levar o pé no chão e descer no chaturanga normal. Inspira, Urdhva Mukha, exala, Adho Mukha. E aqui no Adho Mukha a gente vai levar os joelhos no chão, na largura do quadril, do tapetinho, relaxar os pés lá atrás, levar o glúteo lá em direção ao calcanhar e relaxar a cabeça em direção ao tapete. Relaxa, agora só observa os batimentos do seu coração. Observa o caminho que você percorreu. Tudo que você já conquistou até agora na sua prática. Entendendo todos os movimentos do seu tapete que reverbera na sua vida lá fora. E na próxima inspiração a gente vai vir desenrolando o tronco, ficando sentadinho lá nos calcanhares. Se aqui ficar confortável, a gente fica aqui. Se ficar desconfortável para você, volta lá em Sukhasana, que é a postura do índio. Mas se ficar tranquilo aqui, ficou sentadinho lá no calcanhar. É bom para dar uma alongadinha lá no calcanhar. Tudo bem? Vocês vão fazer aula aqui? A gente tem uma meditação todo sábado às 9 aqui nesse complexo. Ah, tá. Mas eu posso puxar programado. Ah, tá. A gente vai até às 9 a aula. Tem mais uns... 9? Não
segue. É? Pode seguir. Eu só vou colocar os tapetinhos aqui, tudo bem? Tá, aham, sim. Tudo bem. Não vou atrapalhar aí. Imagina. Por favor, fique à vontade. Obrigada. E aí, a partir daqui, inspirou, vai levar as palmas das mãos lá em direção ao céu. Ao exalar, a mão esquerda vai lá no joelho direito e a mão direita passa lá atrás do quadril. Pode levar o olhar lá por cima do ombro direito. Isso. Inspira. Não tem problema. Inspirou mais uma vez, voltou ao centro, levou as palmas das mãos lá em direção ao céu. Ao exalar, agora a gente vai trocar. A mão direita vai lá no joelho esquerdo e a mão esquerda passa lá por trás, podendo levar o olhar lá por cima do ombro. Isso. Abrindo o peito, alongando bem, torcendo. As posturas de torções, elas servem também como desintoxicação. Além de fazer uma massagem lá nos nossos órgãos internos. Inspirou mais uma, exalou, veio voltando ao centro. E a partir daqui, a gente vai levar as pernas lá para frente. Tem uma passagem que a gente faz dentro, né, da prática, mas eu vou passar para vocês, fica o desafio, senão como vocês conseguirem. Vai levar as mãos lá no chão, lembra dos 4 pontos lá de energia na mão para empurrar bem o chão. Vai trazer força lá no seu posterior do braço, no abdômen, puxar as pernas e aí dobrar o joelho, os tornozelos e levar o bumbum lá no chão e passar para frente. Isso. Isso aí. E aí a partir daqui com as pernas lá para frente, pode puxar um pouquinho o bumbum lá atrás, levar os pés em direção ao céu. Tem um bicho aqui. E aí a partir daqui, inspirou, levou palmas das mãos lá em direção ao céu, alonga bem a coluna, encaixa as escápulas, tira os ombros lá de perto da sua orelha e ao exalar, vai flexionar o quadril, vai levar as mãos onde ela chegar, sem curvar a coluna por enquanto, deixando a coluna bem retinha. Para isso, encaixa as escápulas e abre o peito. Pode levar o olhar lá na pontinha do dedo do seu pé. Isso. Inspira. Exala. E na próxima exalação, agora sim, pode relaxar, curvar a coluna, levar a testa lá em direção aos joelhos. Solta, tirando toda a resistência. E na próxima inspiração, vem desenrolando a coluna e vindo com os pés lá no chão. Se precisar, pode ir mais para o meio do seu tapete, que a gente vai levar o tronco lá no chão. Então, os pés firmes no chão, joelhos voltados lá para o céu. E a partir daqui a gente vai inspirar, levar as palmas das mãos lá para frente. Exalou, veio descendo devagarzinho, até que você vá levando o seu tronco lá em direção ao chão. Quando chegar lá, abraça as pernas, contemple esse céu que está maravilhoso. Pode fazer balancinho de um lado para o outro, soltando o lombar. E a partir daqui, você pode ir esticando as pernas. Se sente que tem mais algum movimento que o seu corpo precisa no dia de hoje, pode ficar à vontade para fazer. Se você acha que foi suficiente, eu te convido para entrar na nossa postura final, que é o Shavasana.
Isso. Se você precisar colocar uma toalhinha, um paninho nos olhos, fique à vontade. E aí, a partir de agora, é o momento que o seu corpo vai recebendo os benefícios da sua prática. Então, pode ir relaxando os pés, relaxando as pernas, soltando o quadril, soltando o seu tronco. Soltando os braços. Relaxando o seu pescoço. E soltando todos os pensamentos. Deixando agora que a energia flua por todos os caminhos que você abriu. E agora vem trazendo a atenção lá para o centro do seu corpo. Com essa sensação de aquecimento. Essa chama, ela representa a vontade de viver. Os seus desejos e as suas intenções. Então, a cada inspiração, essa chama ela vai crescendo, expandindo. Você observa essa energia se movendo enquanto você respira do peito para o seu ventre e do ventre para as suas mãos e pés. Trazendo a sua intenção do início da aula, como uma semente. E você pode sentir o crescimento com vitalidade, força e foco. A partir de agora, você não apenas deseja, mas você cria. E aos poucos, você vem trazendo movimentação para os pés.
para as mãos. Espreguiçando, fazendo aquilo que o seu corpo deseja. E aos pouquinhos, levando o seu corpo para o lado direito. Se acolhendo. Se dando um abraço. E quando se sentir à vontade, com a ajuda das mãos, você pode ir voltando para a sua postura de meditação. Ainda com os olhos fechados, poucos movimentos. E se encaixando na sua primeira postura, no seu primeiro asana da prática. E agora se observando como você finaliza essa jornada interna do dia de hoje. E quando se sentir à vontade, vem trazendo as mãos em frente ao peito novamente, inclinando sua mente sobre o seu coração. E fazendo os seus agradecimentos. E eu agradeço por estar aqui compartilhando este momento com vocês. Namastê. Namastê, meninas. Obrigada. Todas bem? Então tá. Que bom. Agora a parte da programação é o cafezinho, mas acabamos de saber que não pode comer aqui dentro mais. Ele foi perguntar se lá fora dá. Pode? Ai. Ah, então daí a gente vai partir pra lá. Ela falou que tem. Eu vou pegar depois tem um e-mail que não vai pedir uma autorização pra fazer coisinha. Que o cara aqui atrás que já ficou puto, porque 9 horas é o horário dele e ele tinha que ajudar. Entendi. Pega tuas coisinhas também. Vou pegar, Eu passei referente. Não passou? Mas você trouxe pra passar, amor? O tapete também vai? Vai, A gente vai. Eu vou lá ver se é melhor, né? Pode ser, amor. Obrigada, tá? Ah, não tem problema. Depois nós vamos chegar em casa e vamos passar por uma limpeza.